Hello guys, welcome to our channel Chirocracks. Hope you like the video. For more videos, don't forget to like the video and subscribe the channel. Now in today's video, I'm going to be posting a wide variety of chiropractic adjustments from some of your favorite chiropractors with some new additions. Also, all of their links will be in the description. That's where you can check them out directly. Now let's get into it and I'll see you on the next one. Up next, we have Kero Kiro. Espera o seu limite devagarzinho. Boa. Ótimo. Licença aqui, tá bom? Uhum. Vou pedir pra você devagarzinho ir desenrolando. Ótimo. Tem um pouquinho pra frente, assim. Nossa. Isso. Volta devagar. Chega a incomodar? Não. Isso. Pro outro lado. Beleza. Chega a incomodar algum desses lados? Não. Tranquilo? Uhum. Senta ali pra mim, por favor. Mas a gente vai começar pela parte inferior. Tá. Isso. Pode ver que a direita a gente tem um pouquinho de alteração, né? A perna direita um pouco mais coloquiona. Igual, então provavelmente é um desalinhamento de quadro. Ah, eu esqueci de falar uma coisa. Conta. Eu tenho síndrome do impacto no quadril esquerdo. No quadril esquerdo. Chegou a ter alguma fissura, alguma coisa? Não, não, só tem uma protuberância bem pequenininha. Tá. Na época eu comecei a correr, que foi a primeira vez que eu senti dor. Uhum. Mas eu não tinha dor no joelho, nada. Eu tinha dor no pubis. Tá. A gente vai fazer uma elevação de perna, mas sem dobrar o joelho, tá? Vou pedir pra você esticar essa perna o máximo que você consiga lá em cima. Isso. Sobe, sobe, sobe. Boa, pode abaixar. Sobe, sobe, sobe. Ótimo. Tá legal. Eu sinto que a esquerda vem um pouquinho mais... E o sacro do lado esquerdo, ele tá um pouco mais posterior, ele tá um pouquinho mais alto. Não sei se você vai conseguir ver aí no vídeo, como esse lado aqui é um pouco mais alto. Vou pôr sua perna aqui lateralmente e eu vou pedir pra você fazer força contra a minha mão. Eu vou jogar pra baixo e você vai chutar pra cima. Tá. Tá? Pode ir, força. Boa. Vamos lá, aqui. Força. Você faz pra cima. Pode ir. Força, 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 força. É, não tá respondendo muito legal, não. Vamos, outra aqui. Força, força. É, essa aqui é um pouco mais forte mesmo. Bru, vou começar ajustando aqui o seu sacro, tudo bem? Uhum. Tem uma alteração de quadril também, mas a gente vai começar pelo sacro. Tem uma abertura maior aqui também, ó. Quase um X. Trazer essa mais pra dentro. Tá legal. Bora lá. Bru, vira pro lado esquerdo pra mim aqui, por favor. Deita de lado. Bru, a gente vai ajustar aqui a base, tudo bem? Uhum. Eu vou pedir pra você relaxar bem o corpo. Eu vou trazer um pouquinho pra cá. Não vai cair, tô te segurando. Uhum. Tudo bem? Respira bem fundo. E solta o ar aqui. Solta aqui. Tudo bem? Foi ótimo ajuste. Boa. Barriga pra baixo de novo, por favor. Deu uma melhorada. Isso com ajuste de saco, né? Isso que a gente não mexeu no quadril ainda. Eu vou pedir pra Bru fazer movimento de elevação de novo pra mim. Vamos lá, Bru. Boa. A outra. Ótimo. Senti um pouco mais fluido. Aham. Uhum. É claro que ainda tem tensão muscular nessa região. Falou que esquerda era um pouquinho mais dolorido, uhum, né, que direito. Bru, bem parecido, tá? Só que agora eu vou mexer nessa articulação do quadril, tudo bem? Uhum. Tudo bem aí? Uhum. Tá? Barriga pra baixo de novo, por favor. Aqui, altura, zerado. Excelente. Isso.
solta bem aqui, solta o corpo. Ótimo, garoto. Tranquilo? Uhum. Você acumula bastante tensão nessa região aqui também, ó. Muito. E é dura. Até pra correr, eu corro assim. Rígida. Rígida, é. Vem um pouquinho. Flexiona essa perna aqui pra mim, por favor. A gente vai ajustar só T4, tá? Uma vértebra superior ali da região torácica. Ela tá jogadinha pra trás e eu percebo que você tem um acúmulo de tensão muito grande. Então eu vou usar esse ajuste, o peso do seu corpo mais o meu, pra gente conseguir soltar mais, tá? Pra você relaxar bem o corpo em cima da minha mão. Respira bem fundo e solta o ar. Isso. Ótimo, perfeito. A gente vai quebrando essa aderência aos pouquinhos. Vira de... É dura ali em cima, hein? É. Quebrando aos pouquinhos. Respira bem fundo. E solta o ar. Ótimo, ótimo. Tudo bem? Uhum. Esse movimento te incomodando? Pouco. Um pouquinho. Vem um pouquinho mais pra cima, né, por favor. Isso. Você falou que você não chega a ter dor de cabeça, né? Tem. Tem? Uhum. Costuma ter mais... O suboccipital aqui, mais lateral. Mais de pressão, assim. De pressão. Pouco desvio, mas mais pressão. Sente mais um lado que o outro. Esquerdo aqui mais. Tá. Um pescocinho duro dessa manhã, meu irmão. Vou incomodar aqui. Uhum. Não. Uhum. É diferente tocando aqui e tocando aqui? Um pouco mais sensível. Um pouco mais sensível. Uhum. Essa pontinha dessa vértebra deveria estar aqui, ó. Ela tá aqui. Isso, relaxa bem. Nossa. Excelente. Essa eu senti em mim. Essa foi. Ótimo, Labra, eu vou pedir pra você fazer força contra a minha mão aqui. Pode fazer. Isso, vai, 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 vai. Outra aqui, força, força, força. Essa daqui tá... As duas estavam fracas. Sinto que essa aqui tá respondendo melhor. Essa aqui aumentou um pouco, mas essa fez mais diferença. Vamos fazer de quadríceps agora. Vou pedir pra você fazer força contra o meu braço. Opa! Esse aqui vai. Oh. Vou pedir pra você fazer força pra abrir. Força, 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 força. Tá. Eu vou pedir pra você fazer agora força pra fechar. Força, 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 força. Tá legal. Dói pra fazer alguma dessas forças? Pra fechar um pouco. Pra fechar um pouco. Tá. Mais à direita. Mais à direita. Vou pedir pra você fazer de novo. Força pra abrir. Isso. Força pra fechar. Força, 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 força. Ótimo. Eu sei que esse pega um pouquinho, mas eu quero estimular um pouquinho ali dentro. Bora. Senti aqui no quadril. Sentiu lá, pegou ali. Tranquilo, Bruno? Uhum. Mais o pé. Isso. Oh, boa. Solta um pouquinho mais aqui. Pode soltar. Boa. Você sente mais o joelho esquerdo ou direito? Direito. Ó, se a gente for comparar a linha da tíbia dela, a gente pode ver que essa tuberosidade, ela tá um pouco mais lateralizada, tá vendo?
Bru, faz força quadríceps. Dói? Não. Força. Dói? Não. Tenta não levantar a perna, só quadríceps. Tá. Vai. Diminui, tira o quadríceps. Acho que assim. Melhor. Força. Tá, volta. Agora deu um pouquinho. Força. Solta. Tudo bem? Uhum. Mais duas vezes, tá? Pode soltar bem a articulação. Tranquilo? Uhum. Vou mais uma, tá? Perfeito. Vou chamar a Bru aqui para não fugir. Isso aqui tem. Para a gente não estender tanto a lombar e mais flexionar. Tudo bem esse movimento, Bru? Uhum. Tá muito forte? Não. Tá tranquilo? Uhum. Eu levei a maca para a gente trabalhar mais a flexão do que uma extensão. Então a ideia dessa maca é a gente conseguir tracionar essa articulação, que é onde ela tem uma compressão. Então eu vou mostrar aqui o modelo da coluna para vocês conseguirem ver direitinho para vertebrais dela e no superiores, que estão um pouquinho tensos, né, Bru? Um pouco tenso. Suportável. Eu não vou soltar embaixo, porque a gente está estimulando já embaixo. Muita coisa, não, às vezes, não é bom. Deixa eu desarmar aqui o Bru. Bru, devagarzinho, eu vou pedir para você virar de lado e sentar na maca. Pro outro lado. Isso. If you made it to the end of the video, guys and girls, thanks for watching and don't forget to subscribe for more.